Colorado City botaram um potro, um potrinho do American Trotter. A menina lá ganhou a meta. Olha lá, 4 contra 2, ó. 4 contra 2. Vai sair gol. Aí tem que sair um golzinho aí, né? Olha lá. Ah. Eu não sou empresário não, igual vocês dois não, rapaz. Pleno feriado, 7 de setembro. É o Lúcio. Aê! Chuta, Morvan. Isso, garoto. Aê, Morvan. Ah, sim, vi que houve uma escola. Filmou. É entrar até, agora sai, ninguém sabe. Filma que vai mais um gol de Serginho. Olha lá.